E aí, pessoal? Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Fernando Braseiro, e este é o RetroGames BR 3.0. Hoje vamos tentar fazer mais uma gameplayzinha básica do Creative Destruction, aquele famoso Fortnite de pobre, certo? Quem puder deixar o likezinho no vídeo, eu já agradeço, muito importante dar aquela força. Estamos retomando as atividades do canal paulativamente, devagarinho, a gente vai voltando. Vídeos toda terça e sexta, eventuais divulgações vão sair ao longo da semana ou no final de semana, dependendo do formato. Ou seja, full view live ao longo da semana, ou seja, autodivulgação nos finais de semana, certo? Já falei demais, bora pra vinheta. Então, pessoal, vamos lá agora, estamos no nosso táxi aéreo, né? Esperando pra ele detonar um espacinho bom pra gente pular. Deixa eu dar uma olhadinha no mapa, onde é que tem um tesouro. Tem um tesouro bem longe. Lá no gelo, pessoal. Eu gosto de cair na parte com gelo, primeiramente porque não vai ninguém lá. Então fica mais tranquilo para eu coletar itens. Então vou armar o salto quando ele estiver mais próximo. Daí eu só sigo direto. Estamos 1.600 km dele. 1.600 metros, perdão. Vamos ver. Quando começar a distância dele está 1.400. Quando começar a aumentar novamente, sinal que a gente já passou do ponto de menor distância. Daí eu vou botar aqui para ele seguir automático, 1.405, opa, agora sim. Foi, vamos automático para lá, ele vai me direcionar e pum. Ele vai numa velocidade menor, né, 65 km por hora, porque daí a queda livre é menos acentuada, eu vou indo mais para frente do que para baixo. Então vamos chegar lá, tomara que não vá muita gente perto, né, a ideia é a gente conseguir pegar aqueles airdroppers, tesouro, seja lá como chama aquele negócio lá, mas demora 9 segundos e meio, 10 segundos para abrir. Então bem item lendário de cara, vamos tentar pegar. E aqui no gelo também a gente tem que controlar que agora ele tem a atualização do frio. A gente começa a tomar dano de frio. Então volta e meia tem umas fogueirinhas soltas no cenário. E tem também umas caixinhas que habilitam a nossa temperatura ficar normal por determinado tempo. Elas são acumulativas, então se você pegar duas, usa as duas. Depois pega mais e vai usando. Bom, vou soltar aqui, ó. A princípio eu não vejo ninguém. Mas o que eu gosto de fazer? Eu gosto de primeiro pegar a arma, porque aquele ali demora muito. Beleza, agora sim eu vou nele. Porque se vier alguém, pelo menos eu tô armado. Tô no limiar da zona segura. Tô no limite. A princípio não vi ninguém ainda, né? Vamos deixar aqui, eu vou desmarcar o meu ponto, que eu não preciso mais, já tô nele. Faltam 5 segundos, se eu conseguir aqui algum item lendário já valeu o salto. Já valeu a distância, vamos ver. Ah, temos aqueles bombardeiros, eu adoro esse item aqui porque eu uso uma vez e pum. Já é Elvis pro pessoal. Bom, eu peguei uma AK, como é que é o nome dessa? AK-47 lendária. E esse bombardeiro. Bom, vamos ativar o bombardeiro. Vamos ali? Vamos. Ele vai largar aonde já estava pronto, nem vou escolher muito, nem vou me pegar muito. Porque assim eu já uso o item. E se tudo der certo, alguém já morre. Ó, vamos aqui por baixo. Tem alguns itenzinhos que quando a gente vê que tem azul brilhando. Aqui, ó. Essa aqui é aquela caixinha que eu falei. Que ela regula a nossa temperatura. Ó, o núcleo resistente ao frio. Opa, não era tiro que eu queria gastar? Poxa. Aqui, ó. Eu vou usar ela. Vou usar as duas de uma vez só. Porque assim já me libera um item de inventário. E eu já garanto 6 minutos, se não me engano. É 5,55, ó. 6 minutos de gelo garantido. Tem um cara já atirando em mim. Cadê o cara? Bom, eu não tô vendo ele. Eu vou pegar essa colmeia aqui, se eu conseguir entrar. Beleza. Peguei essa colmeia. Vou pegar essa prancha aqui também. Vou preparar uma armadilhazinha. Ali. Pum. Se o cara vier por ali, ele vai sentir. Pessoal, não reparem que às vezes o Creative anda numa atualização que buga o cenário de uma maneira. Fica completamente... Olha, a gente fica, não consegue enxergar. Bom, eu vou fazer essa funçãozinha aqui agora. Só pra ver se o cara vai vir pra cima de mim. Beleza, tô escondido aqui. Eu vou... Ó, ele tá caminhando pra cá. Por exemplo, ele tá vindo pra próximo da gente. Olha ali, ó. Alguém foi pro saco. Eu vi o barulho de twin, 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 twin. Tá, beleza. Eu matei alguém, não sei se foi um bombardeio ou se foi esse cara aqui.
Beleza, vamos pra zona de guerra aqui, vamos ver que. Olha ali, ó. Atirei o cara e matei ele. É, minha armadilha funcionou. Beleza, vamos só pegar essas maletas aqui de medicamento. Aqui tem gelo, eu não sei qual é a moral desse gelo. A prancha, sei que é tipo pra gente dar uma deslizada em zonas mais íngremes. Opa, tem mais um kit médico ali. Vamos pegar. Aí, agora sim, agora tá bonito. Só temos que dar uma olhadinha nesses escudos. A armadilha funcionou. Vamos subir aqui, porque aqui tem mais um baú dourado. Lá naquele urso tem mais três, pessoal. Então a ideia é a gente se equipar bem. Quanto mais escudo, melhor. Bandagem já tem que chegar. Bom, eu vou trocar essa aqui por enquanto, né? Mas vai que cola. Vamos lá. Sai daí, mapa. Eu quero correr. Aí, beleza. Vou pegar a minha lendária. Eu tenho para trocar aquela metralhadorinha. E a caixa que armazena escudo. Ela eu vou deixar por enquanto, porque eu tô vendo qual é a possibilidade de encher ela. Eu também quero snipers. Então aqui, por enquanto eu não matei ninguém no tiro, né? Foi na armadilha. Eu lancei aqueles... Não veio nada de sniper, tá? Mas já comecei a encher a minha caixa de escudo. Eu quero ver a... Eu não consegui matar ninguém com aquele tiroteio também, só na armadilha. Então vamos enchendo aqui, pegar a munição. Temos três escudos. Mais um baú. Beleza, quanto mais baú, melhor. A gente tá no canto das... Ah, chegou aqui uma... Isso, é isso que eu queria. Beleza. Olha, se é pra pegar esse aqui, eu prefiro ficar com esse aqui. Show. Temos uma SCAR... SCAR não. AK-47 para duelos de perto. E temos uma sniperzinha ótima. Ela é roxa, né? Antes da lendária. Opa, tem alguém aqui perto? Opa, tem alguém chegando. Eu gosto de ter sempre umas bombas, umas granadas, alguma coisa. Vamos ver se eu consigo pegar esse cara aqui. Aí, beleza! Mais uma abate pra gente. Vamos ver o que eu consigo aqui de munição. Vou pegar esse Destructor. Ah, ele tem um trampolim também, beleza. O trampolim é bom pra quando a gente estiver muito longe da zona. Beleza, AK-47, vamos recarregá-la. Aqueles são mais dois baús de ouro. Vamos lá, eu adoro abrir baú, pessoal. É a parte... Eu não sei, várias vezes eu consigo ganhar aquela parte de caçador de ouro. Não sei como é que eles chamam, de caçador de tesouro. Aqui tem partes que o gelo não deixa a gente caminhar direito. É, droga. A posição não deu pra abrir, tá, beleza. Vamos lá, vamos caminhando. Aqui eu fico meio exposto. Ah, droga, aí. Vamos lá, caminha, tio. Aí. Sobe. Show. Quero no chão, rapaz. Minha parte de construção não é muito rápida não, hein, pessoal. Mas, por enquanto, tá servindo. Já estamos entre os 48, já passamos da metade. Minha caixa de escudo tá cheia, tanto que tem um sobrando ali, eu não consigo nem pegar. Vamos abrir mais um baúzinho. Ah, tem um controlador de gelo ali, ele tá com um minuto. Olha, ele tem quase quatro escudos aqui. Se tivesse mais uma caixa, até pegava. Esses controlador de gelo aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar ele e já vou usar. Porque daí eu já garanto o máximo de tempo possível, se não me engano é 12 minutos. Ó, já tô com 7. Beleza, vou usar o último aqui, não, tá, beleza, foi. Agora, eu tô quase fora da zona. Não, na verdade eu tô fora da zona. Então vamos correr um pouquinho aqui pra chegar na zona segura. Como já é tudo branco aqui, não dá pra enxergar direito a linha da zona segura. Beleza, acho que eu tô entrando nela agora, show. Beleza, vamos pegar nossa AK-47. Vamos lá, eu já tava dentro da zona, né? Se for parar pra olhar. Agora eu vou coletar mais itens. Agora eu tô longe da zona segura pra burro, né? Agora vamos parar de frescura. Vamos chegar perto da zona segura. Peguei esse destruidor, Destructor. Vamos correr. Beleza. Temos 9 minutos ainda de temperatura controlada, mas é excessivo. A gente vem... Pouco tempo a gente já sai da zona do gelo. Mas a gente já passou pelo pessoal dos 40. Estamos no top 40. Já é um grande avanço. Ultimamente eu tenho morrido. Já, logo na queda já acho uns caras. Daí começa a tirotear e já morro de cara. Agora estamos indo bem. Matei um na armadilha. Matei outro no enfrentamento. Deixa eu deixar as armas recarregadas. Por qualquer coisa. Beleza. Só tenho duas armas, pessoal. Se for olhar o resto, tudo é item.
Eu tenho os band-aid, as bandagens e quatro maletas de recuperação, mas aquela que tem uma só. Opa, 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 tem gente aqui. É, é. Vamos de sniper. Vamos sniper o cara. Ai, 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 ai. Vamos recuperar a energia, pessoal. Vamos recuperar a energia aqui, porque escudo tem bastante. Se o cara tiver vindo também, já meto uma AK-47 na cara dele. Eu já vou usar essa aqui, ela demora 5 segundos, mas eu já recupero tudo de uma vez. Vamos ver cadê o cara. Tá lá. Ah, pessoal, olha só, na boa, eu vou ter que ir pra cima do cara, porque na longa distância eu tenho um sério probleminha. Ai, ai. Foca a mira. Aí, agora foi. Que foi? Que foi? Que é? Tem mais um aqui, será? Ê, droga. Dois, um. Tem alguém aqui do meu lado. Vamos focar a mira nele. Ah, droga. Parou, não sei porquê. Nossa, vai me matar? Não acredito. Aí, só que faltava mesmo. Ia perder pro cara, cara parado de costas e não conseguindo matar ele. Beleza, quatro abates. Vamos montar uma estrutura aqui. E vamos usar minha caixa de escudos, né? Aquela hora tava sobrando escudo. Agora eu tô tomando dano porque eu tô fora da zona. Beleza. AK-47. Na mão tem um escudinho dando sopa aqui. Mas não consigo pegar, pô. Ah, para de trancar, bicho. Pera aí. Boneco quando começa a bugar, pessoal, olha só. Faz trabalho. Aí, peguei. Agora vai. Agora vamos pra zona. Corre. Beleza, temos escudo. Foi melhorado pro nível 3. Tá bom. Sniper, eu sou meio ruim de sniper, hein, pessoal. O Arthur é bem melhor do que eu nas sniper. Mas a AK-47 tá fazendo a função. Ainda tem bandagem, não tenho mais escudo reserva. Tô pela metade de escudos. Pode reparar que às vezes dá uma bugadinha, né, pessoal. Mas é que, como eu tô gravando a tela e o jogo é online, ocasionalmente vai acontecer isso. Mas daí como eu tô gravando meu áudio e a minha facecam em outro celular, em outro smartphone, então ele dá uma normalizada assim. É o jeito que dá pra fazer. Pula, tio. Aí, agora sim, vamos pra zona. Eu tô muito longe. Nossa senhora! Tô longe uma barbaridade da zona de seguro. Meu escudo vai cair todo. Agora era a hora de arrumar algum. Ah, mas peraí, eu tenho trampolim, né? Onde é que eu boto esse bagulho? Aí. Aí, beleza. Agora pelo menos eu acredito que eu chegue mais rápido. Ai, droga. Cheguei mais rápido aqui na zona segura. Aí, beleza. Deu um gásinho. Agora vamos correr. É top 10, pessoal. Já é uma grande partida. Por considerar que eu tô bem enferrujado, bem ruim. E com a tela e meio bugado aqui na jogatina. Mas tá bom. Eu tô com 15 bandagens. Ah, beleza. Tanto que eu queria que era um baúzito esperto. Vou abrir ele. Já vou usar essas bandagens. Ah, lança-granada bem certinho. Tudo que eu gosto. Vamos recuperando, vamos recuperando. Vai lá mais uma, vai mais uma. Para de gastar, bagulho. Aí, agora sim. Vamos recuperar esse lança-granada. Agora a gente tá entre os 9.
E pra ataque à distância eu adoro lança-granada. Eu gosto de contar sempre com uma granada, ou aquela bola de boliche, ou a bomba de napalm. Ah, o cara tá lá. Tá, vamos fazer o seguinte. O cara tá... Tava vindo por ali. O cara tá desse lado. Eu vou ver se eu consigo dar uma volta nele. Top 5, pessoal. Olha só que partida boa. Quem diria? Bom, como eu não sei onde é que tá o cara... Vou dar só uma espiadinha. Acho que o cara tá subindo, né? Ele já deve estar lá em cima, então, da casa. Ah, beleza. Quer saber? Eu gosto mais do lance. Nossa senhora, o cara me matou. Nossa senhora, não devia estar tirando no cara. Tomei uma na fuça. Fiquei em quinto, pessoal. Já é uma grande coisa. Vamos ver como é que vai ficar minha pontuação. Vamos dar no sair. Nossa, tomei dois tirambaços na cara que me sugou toda a minha vida. Fez falta o escudinho. Mas tá bom, top 5 entre 100 não é de mau tamanho. Vamos ver como é que ficou minha pontuação. Eu nem lembro como é. Platina 1. Beleza, platina 1. Menos de 100, deixa eu ver... 20, mais 70, mais 69, eu consigo sair do Platina 1, que eu nem sei o que vem depois. Bom, pessoal, essa aqui foi a jogatina básica do Creative Destruction. Espero que vocês tenham gostado. Top 5 não ficou tão mal. Se vocês quiserem que eu traga mais, manda nos comentários. Ah, traz de novo. Temos também o Brains, Plantas vs Zumbi, entre outros. Que tiver sugestões de games, também manda nos comentários. Por favor, não nos abandone, se inscreva no canal. Se inscreva no Aula de História da Web 3.0. Deem aquela força no canal. A meta dele é 1000 inscritos até o final do ano. A meta do Retro Games é se manter ativo até conseguir um notebook ou um computador adequado para gravar gameplays. Certo? Muito obrigado, pessoal, pela atenção. E até a próxima.